A chuva caía como lâminas afiadas sobre as ruas de Lisboa, mas Miguel não sentia o frio, o coração batia mais forte que o temporal. Ele apertava o telefone contra o ouvido, a voz do advogado ecoando como um trovão: seu avô deixou tudo para você, mas há segredos que sua família enterrou há décadas. Venha agora, ou perca para sempre. Em 3 segundos, o mundo de Miguel desabou. O designer gay de Porto, que lutava por um estúdio falido, era herdeiro de uma fortuna fantasma na capital, e o preço seria enfrentar os fantasmas que sua família havia trancado em armários de vergonha. Miguel desceu do trem na estação do Rossio com o estômago revirado, o ar salgado do Tejo misturando-se ao cheiro de pastéis de nata das confeitarias próximas. Lisboa o recebeu com sua luz dourada filtrada pelas nuvens passageiras, mas para ele, era um labirinto de sombras. Aos 32 anos, com cabelos castanhos desgrenhados e uma jaqueta de couro que escondia tatuagens de arco-íris sutis, Miguel carregava uma mochila leve e um coração pesado. Sua vida em Porto era um ciclo de esboços rejeitados e noites solitárias em bares underground, onde flertes efêmeros preenchiam o vazio deixado pela família que o renegara 10 anos antes. Você é uma vergonha para o nome Santos, dissera o pai, um comerciante conservador, ao descobrir sua orientação. A mãe chorara em silêncio, e o irmão mais velho, João, virara as costas sem uma palavra. Desde então, silêncio radioativo. O advogado, Dr. Almeida, esperava-o num café na Praça do Comércio, sob o arco triunfal que Miguel sempre admirara em fotos. O homem era um corvo vivo, terno escuro, óculos de ar fino e uma pasta de cor que parecia pesar uma tonelada. Bem-vindo de volta à cidade que sua família ajudou a construir, disse ele, estendendo uma mão seca. Miguel sentou-se, pedindo um galão forte para acalmar os nervos. Construir? Eles mal me reconheceram como filho. Almeida sorriu de lado, abrindo a pasta. Dentro, papéis amarelados, mapas antigos e uma chave de ferro enferrujada. Seu avô, Domingos Santos, era mais que um importador de vinhos. Em 1974, durante a Revolução dos Cravos, ele escondeu uma fortuna em ouro e ações em um cofre secreto sob Alfama. Motivo: proteger de confisco. Mas sua família, seu pai e tio, juraram silêncio, temendo que o dinheiro manchasse o legado com escândalos. E você? Bem, eles achavam que um pecador como você não merecia. As palavras cortaram como navalha. Miguel sentiu o sangue subir às faces. Pecador. Eles me expulsaram por amar quem amo. Ele pensou em Rafael, o ex-namorado que o deixara por pressão familiar, ou em André, o amigo artista que o apoiara nos piores dias. Mas agora, isso, uma herança bilionária, escondida por preconceito. Almeida inclinou-se. Há mais. O cofre só abre com 2 chaves, uma comigo, a outra com um guardião que sua família ignorou. Ele é um aliado inesperado. Chama-se Vasco Ribeiro, arquiteto, e vive no Bairro Alto. Miguel engoliu em seco. Vasco. O nome soava familiar, como um eco de noites dançantes em festas clandestinas da juventude. Enquanto subia as escadarias íngremes do Bairro Alto, Miguel sentia o peso da cidade sobre os ombros. As ruas estreitas, com varandas floridas e grafites coloridos, pulsavam com vida, turistas rindo, músicos de fado ao longe, casais entrelaçados sem medo. Mas para ele, cada passo era uma batalha contra memórias. Aos 20, fugira para Lisboa em busca de liberdade, encontrando em Vasco um amor fugaz, 2 meses de beijos roubados no Mirador da Graça, promessas sussurradas sob estrelas. Vasco, com seus olhos castanhos profundos e mãos calejadas de desenhos arquitetónicos, fora o primeiro a fazê-lo sentir visto. Mas o medo de Miguel, moldado pela família, o fizera recuar. Não sou forte o suficiente, dissera ele, partindo de volta a Porto. Anos depois, Vasco sumira, deixando apenas um bilhete: encontra-me quando souber amar sem correntes. A porta do apartamento de Vasco, no topo de uma colina, rangeu ao abrir. Lá estava ele, mais maduro, com barba curta e uma camisa branca que acentuava os ombros largos, segurando um copo de vinho tinto. Miguel. O destino brinca cruel em Lisboa. O abraço foi hesitante, mas o cheiro de Vasco, lavanda e tinta fresca, desarmou Miguel. Eles sentaram na varanda, com vista para o castelo de São Jorge iluminado ao entardecer. Vasco explicou: seu avô me confiou a chave há 15 anos. Ele sabia de você, das noites em que chorava por um neto rejeitado. Proteja o que a família escondeu do amor, disse ele. Eu era o guardião, porque... Bem, porque ele via em mim o que sua família negava, dignidade. Miguel sentiu lágrimas quentes. Por que você não me procurou? Vasco baixou os olhos. Porque o amor não força portas trancadas. Mas agora, com essa fortuna, você pode comprar mais que ouro, pode comprar paz. A noite caiu como um véu, e eles caminharam pelo chiado,
onde luzes de neon dançavam em vitrines de designers. Miguel contou de sua luta, o estúdio em falência, os clientes que o contratavam por excentricidade gay, os amigos que o abandonavam por fofocas. Vasco ouvia, mão na sua, um gesto simples que reacendia faíscas. Mas o idílio foi interrompido por uma sombra, uma mensagem no celular de Miguel. Do irmão João: volte para casa. O pai está morrendo. E o dinheiro? Não é seu por direito. O conflito explodia. A família, em Évora, sempre fora um ninho de tradições rígidas, onde o padre local pregava contra desvios. João, casado com filhos, era o filho perfeito, ou assim fingia. Miguel sentiu o pânico subir. Eles vão contestar tudo. No dia seguinte, o Dr. Almeida os levou a um prédio decadente na Moraria, bairro de imigrantes e segredos. O cofre ficava no porão, atrás de uma parede falsa que Vasco, com mãos precisas, desmontou. Poeira dançava na lanterna enquanto a chave girava. Dentro, caixas de ouro, títulos de ações de companhias centenárias, joias que brilhavam como estrelas caídas. Valor: bilhões de euros, acumulados desde o século XIX. Miguel tocou uma moeda antiga, sentindo o peso da história. Isso poderia mudar tudo, murmurou. Vasco sorriu. Mas o que é fortuna sem alma? Eles saíram dali transformados, mas a notícia vazara, jornalistas rondavam, e a família reagia. João chegou a Lisboa no fim da tarde, de carro alugado, rosto endurecido pela viagem. Encontrou Miguel no café onde tudo começara, Vasco ao lado como sentinela. Você acha que merece isso? Por ser. O que é? As palavras saíram venenosas, e quando o pai? Miguel ergueu o queixo. Por ser quem sou, sim. E você? Escondendo o que sente por medo. João piscou, surpreso. Um segredo velado. Anos antes, Miguel vira o irmão beijar um homem em segredo, mas nunca confrontara. Agora, o ar crepitava. Cala a boca. Papai nos ensinou honra. Vasco interveio calmamente. Honra é aceitar, não enterrar. A briga escalou, pratos voando, olhares de clientes curiosos. João partiu furioso, prometendo processo judicial. Miguel desabou nos braços de Vasco, o primeiro choro verdadeiro em anos. Enquanto isso, a mídia explodia. Herdeiro gay revela tesouro escondido da Revolução. Redes sociais ferviam com memes e debates sobre preconceito em famílias portuguesas. Miguel, agora no centro do furacão, recebeu apoio inesperado de amigos GLBT de Lisboa, uma rede de ativistas que o convidou para um evento no Lisboa Factory. Lá, sob luzes industriais e arte urbana, ele falou pela primeira vez publicamente: minha família escondeu não só ouro, mas amor. Vamos desenterrar os dois. Aplausos ribombaram, e entre a multidão, um rosto novo, Sofia, uma jornalista lésbica de olhos verdes, que cobria a história com empatia. Sua coragem inspira, disse ela, trocando cartões. Mas para Miguel, o foco era Vasco, cujo beijo sob as estrelas do teste selava uma promessa: vamos enfrentar isso juntos. A tensão crescia como névoa no Douro. O pai de Miguel, em leito de morte em Évora, convocou todos. A viagem sul foi um purgatório, estradas sinuosas, rádio tocando fado melancólico. Vasco dirigia, mão de Miguel no joelho dele, um âncora. Chegando à quinta familiar, vinhedos dourados ao pôr do sol, o ar cheirava a uvas maduras e rancor. O pai, fraco mas olhos flamejantes, murmurou: eu protegi o nome. Você o destruiria com suas escolhas. Miguel ajoelhou-se. Escolhas. Você me escolheu para odiar. Lágrimas escorreram, e num twist, o pai confessou: eu amei uma vez, como você. Um marinheiro em Angola. Enterrei por medo da ditadura. Não repita meu erro. O quarto silenciou. João, ao lado, baixou a cabeça, o segredo compartilhado os unia agora em vulnerabilidade. Mas o clímax veio com traição. O tio, invejoso, roubara documentos para vender a fortuna a especuladores. Notícias chegou via Sofia, que investigara. Ele quer demolir o palácio onde o cofre foi inspirado. Miguel e Vasco correram de volta a Lisboa, aliando-se a ativistas para bloquear. Na Praça Luís de Camões, uma manifestação espontânea, bandeiras arco-íris, cartazes: amor não se enterra. O confronto final, no tribunal improvisado do Dr. Almeida, provas desenterradas, cartas do avô defendendo o neto gay. O tio confessou, quebrado. João, redimido, testemunhou a favor de Miguel: somos família, não prisioneiros. Com a fortuna salva, Miguel reconstruiu, estúdio em Lisboa, Fundação para Direitos GLBT. Vasco e ele, agora noivos,
caminhavam pelo Tejo ao amanhecer, mãos entrelaçadas. Descobri mais que ouro, disse Miguel. Descobri nós. E Lisboa, eterna testemunha, sorria em luz plena. A brisa do Atlântico sussurrava segredos antigos enquanto Miguel e Vasco subiam as escadas do Convento do Carmo, ruínas góticas que simbolizavam renascimentos. Fazia uma semana desde o confronto em Évora, e a poeira assentara, mas cicatrizes latejavam. Miguel acordava suando, sonhando com o pai, agora em paz, sepultado sob vinhas que outrora o aterrorizaram. Ele me perdoou no fim, confidenciou a Vasco numa manhã chuvosa, enquanto esboçava designs para a fundação. Vasco, sempre o arquiteto prático, traçava planos para um centro comunitário no Bairro Alto, um espaço para histórias como a nossa. Não mais escondidas. Mas a calmaria era ilusória. Sofia, a jornalista, ligou com urgência: há um vazamento. Seu tio não agiu sozinho, um primo distante, Ricardo, quer contestar a herança alegando laços de sangue puros. Ricardo, um homem de 40 anos, empresário em Cascais, sempre fora o lobo da família, charmoso em jantares, cruel em negócios. Ele via na fortuna uma chance de expandir império imobiliário, demolindo bairros históricos para hotéis de luxo. Ele me odeia por ser gay e por ousar reivindicar, disse Miguel, cerrando punhos. Vasco acalmou com um chá de camomila, mas o fogo acendia. Eles se encontraram com Sofia num terraço no Chiado, onde o sol filtrava através de folhas de plátano. Ela era uma força, cabelos curtos, tatuagem de punho arco-íris no pulso, voz afiada como vinho do Douro. Eu cubro esses tubarões há anos. Ricardo tem conexões políticas, conservadores que veem sua história como ameaça à tradição portuguesa. Conversa fluiu para o pessoal. Sofia contou de sua luta, saindo do armário numa redação machista. Perdi amigos, mas ganhei uma tribo. Miguel sorriu, sentindo laços se formarem. Era o começo de uma amizade improvável, tecida em solidariedade. Enquanto isso, João visitava de Évora, trazendo caixas de documentos do pai. No apartamento de Vasco, com vista para o aqueduto das Águas Livres, eles reviraram papéis à luz de velas, um ritual catártico. Eu era covarde, admitiu João, voz rouca. Casei por obrigação, mas amo Clara de verdade. Quanto a outros, era confusão. Revelação chocou, João bissexual, reprimido por gerações de silêncio. Miguel o abraçou pela primeira vez em anos. Somos santos, mas podemos ser livres. Riram de fotos antigas, meninos correndo em praias do Algarve, antes do mundo os dividir. O primeiro golpe veio numa audiência preliminar no Palácio da Justiça. Ricardo, impecável em terno italiano, alegou: Miguel abandonou a família, a herança deve ir para sangue leal. Multidão do lado de fora, ativistas com megafones, cartazes, herança para todos. Dentro, Miguel testemunhou, voz firme: sangue não define lealdade, amor sim. Vasco, ao lado, apertou sua mão. Mas o juiz adiou, citando investigações. Noite após, dúvida rastejava, e se perdessem? Miguel caminhou sozinho pelo Tejo, ondas lambendo cais como dúvidas. Um estranho se aproximou, um idoso com medalha da Revolução. Seu avô era herói. Lute como ele. Inspirado, Miguel lançou campanha online, Fortuna Escondida, histórias de LGBTQ+ portugueses silenciados. Viralizou, de Porto a Faro. Sofia amplificou na imprensa, entrevistas com Vasco revelando sua própria jornada, órfão, adotado por uma tia conservadora, encontrando identidade em arquitetura queer. Edifícios contam histórias, os nossos merecem ser contados. Apoio inundou, doações, mensagens de amor. Mas Ricardo contra-atacou com difamação, artigos pagos pintando Miguel como oportunista decadente. Tensão culminou numa gala beneficente no Museu Nacional de Arte Antiga. Miguel, em smoking com gravata arco-íris, discursou: esta fortuna não é ouro, é ponte sobre abismos de preconceito. Aplausos, mas Ricardo invadiu o palco, bêbado de vinho: você destrói nossa linhagem. Punhos cerrados, seguranças intervieram. No caos, Vasco levou Miguel para os jardins, onde fontes murmuravam. Ele é o passado, nós, o futuro. Beijo sob o luar, promessa renovada. Mas ferida aberta, João ligou, voz trêmula: Ricardo ameaçou minha família. Ele sabe de mim. A caçada começou. Com a ajuda de Sofia, vasculharam arquivos em Belém, descobrindo que Ricardo falsificara testamentos. Twist: o avô deixara cláusula secreta, herança só para quem abraçasse o amor em todas formas. Prova em carta para Vasco. Confrontação em Cascais, vila de Ricardo à beira-mar. Tempestade rugia enquanto entravam. Você é veneno, cuspiu Ricardo. Miguel rebateu:
E você, medo encarnado. João apareceu, gravador em mão, confissão gravada do tio. Polícia chegou, algemas tilintando como correntes quebradas. Vitória pírrica, fortuna segura, mas corações machucados. Miguel e Vasco reconstruíram, centro aberto com murais de artistas que era. Sofia tornou-se sócia, João visitava com sobrinhas, ensinando-as empatia. No entardecer no castelo de São Jorge, Miguel sussurrou, descobri tesouros em você. Lisboa, guardiã eterna, testemunhava. Outono tingia Lisboa de ocre, folhas caindo como confetes em festas passadas. O centro comunitário, batizado Cravos Escondidos, em homenagem ao avô, pulsava vida, oficinas de design para jovens LGBTQ+, palestras sobre herança emocional. Miguel, agora com barba aparada e confiança renovada, guiava tours. Aqui, enterramos preconceitos, não fortunas. Vasco projetara o espaço, paredes de vidro revelando o Tejo, azulejos modernos com padrões arco-íris. Mas sob a superfície, rachaduras. Sofia chegou uma manhã, olhos inchados. Meu editor cortou minha série sobre famílias que era politicamente incorreto, disseram. Raiva ferveu. Ela, que saíra do armário aos 25 após um rompimento traumático, via ecos de sua mãe, viúva devota que a deserdara. Miguel a abraçou, use nossa plataforma. Escreva livre. Juntas, lançaram podcast Vozes Enterradas, episódios gravados na varanda de Vasco, vozes e quanto histórias de superação. Primeiro convidado, João, contando sua bissexualidade reprimida. Eu era o filho perfeito, mas vazio. Miguel me salvou ao ser autêntico. Sucesso veio rápido, mas com backlash. Comentários online, degenerados destruindo Portugal. Ricardo, preso mas solto sob fiança, orquestrava de longe, perfis falsos, petições para fechar o centro. Miguel sentia paranoia crescer, sombras em becos da Alfama, chamadas anonimas. É como se a família ainda me caçasse, confessou a Vasco numa noite de insonia. Eles fizeram humor devagar, não carnal, mas almas entrelaçando, mãos traçando cicatrizes emocionais. Você é meu cofre seguro, murmurou Vasco. Twist veio de Faro, carta anônima para Miguel, pós-carimbo solino. Dentro, foto antiga, avô jovem com um homem de braço dado, legenda, amor da revolução. Remetente. Uma tia-avó, Isabel, esquecida em asilo. Viagem impulsiva, comboio noturno, Vasco ao lado, mãos unidas contra a escuridão. Em Faro, o asilo cheirava a mar e remédios. Isabel, frágil aos 92, sorriu, Domingos me pediu para guardar isso. Ele amava Manuel, um florista. Esconderam o ouro para fugir juntos, mas a ditadura os separou. Lágrimas fluíram. Sua família enterrou não só dinheiro, mas corações partidos. Ela entregou diário, páginas amareladas de poemas homoeróticos, planos de vida roubados. De volta, o diário incendiou campanha. Exposição no centro, amores enterrados, arte inspirada em Manuel e Domingos. Inauguração lutada, mas sabotagem, luzes apagadas, grafites homofóbicos nas paredes. Culpa. Círculo de Ricardo. Miguel, furioso, confrontou-o num bar em Belém. Por que tanto ódio? Ricardo, olhos vidrados, riu amargo, porque eu sou como você, gay, escondido. Mas escolhi poder sobre verdade. Confissão estilhaçou defesas. Ajude-nos, ou afunde sozinho. Ricardo hesitou, partindo em silêncio. Amizade com Sofia aprofundava, saídas no bairro alto, vinhos em tascas, risos sobre dados desastrosos. Ela conheceu uma barista, Ana, de sorriso contagiante, faísca acesa. Miguel incentivava, amor não espera heranças. Mas para si, dúvida rastejava, com fortuna, Vasco mudaria. Conversa franca numa ponte sobre o Tejo, dinheiro compra tijolos, não almas, disse Vasco. Eu te amo pelo caos que trazes. Clímax se aproximava com a eleição local, candidato conservador, aliado de Ricardo, prometia valores tradicionais contra centros que era. Manifestação massiva na Rossio, milhares, bandeiras, fado remichado com beats eletrónicos. Miguel discursou do coreto, nossa história não é escândalo, é revolução. Vasco ao microfone, arquitetura de amor constrói pontes. Sofia filmava, João distribuía folhetos. Mas violência rompeu, contra manifestantes, pedras voando. Miguel protegido por círculo humano, mas Vasco ferido levemente, corte no braço. No hospital, sob luzes frias, Miguel velou, não perco você. Vasco sorriu fraco, somos inquebráveis. Notícia viralizou, virando maré pública.
Ricardo, redimido, testemunhou contra o candidato, expondo corrupção. Eleição vira, centro salvo. Inverno trouxe neve rara em Lisboa, cobrindo tudo em branco puro. Miguel e Vasco noivaram numa cerimônia íntima no Miradouro, Sofia madrinha, João padrinho. De enterros a renascimentos, brindou Miguel. Fortuna investida em legados, bolsas para artistas restaurações de bairros. E em inquietudes, eles dançavam fado particular, passos de perdão. Primavera irrompeu em Lisboa como um suspiro libertador, jacarandas explodindo em roxo contra céus azuis. O centro, cravos escondidos, celebrava aniversário com festival, food trucks de petiscos friendly, performances de drag no pátio, debates sobre identidade em tendas sombreadas. Miguel, exausto mas eufórico, circulava com taça de moscatel. Olha o que construímos, disse a Vasco, que ajustava uma instalação de luzes LED formando corações entrelaçados. Mas sob a festa, sussurros, um doador anónimo ameaçava retirar fundos se o tom político continuasse. Sofia, agora em relacionamento florescendo com Ana, investigava, é um consórcio de velhos ricos, resquícios da ditadura, usando Ricardo como testa de ferro. Ricardo, pós-confissão, buscava redenção, terapia, voluntariado no centro, mas fantasmas o perseguiam. Ele confidenciou a Miguel num banco do Jardim da Estrela, eu via meu pai me bater por fraqueza. Escondi-me em ódio. Lágrimas raras. Perdoe-me. Miguel assentiu, perdão é ponte, não muro. Aliança frágil formava-se. João, de Évora, trouxe família inteira, esposa Clara, gêmeas de 8 anos correndo com pulseiras arco-íris. Elas perguntam de tios especiais, riu ele. Jantar familiar no apartamento, bacalhau à brás, conversas leves sobre vinhos, mas profundezas emergiam. Clara revelou, eu sabia de João, apoiei em silêncio. Famílias mudam. Miguel sentiu cura, feridas tecendo-se em tecido mais forte. Mas conflito novo brotou de dentro, um artista residente, Tomás, jovem pintor trans, acusou o centro de elitismo gay-cis. Vocês falam de herança, mas ignoram interseccionalidades. Debate acalorado na Assembleia, vozes elevadas, lágrimas. Miguel, confrontado, refletiu, eu herdei ouro, mas não sabedoria toda. Com Vasco, revisaram estatutos, ampliando foco para trans e interseccional. Tomás tornou aliado, moral seu, punhos multicoloridos, simbolizando inclusão. Viagem surpresa, convite para congresso em Porto, cidade natal de Miguel. Trem ao norte, Vasco lendo diário do avô. Chegada, Porto enevoado, saudades misturadas. Evento no Coliseu de Alfândega, painel, heranças que era em Portugal. Miguel falou de família, voz embargada, de rejeição à redenção. Público aplaudiu, mas Rafael, na plateia, olhos surpresos. Após, café awkward, ouvida fortuna. Orgulhoso de você. Fechamento amargo doce, sem regrets. De volta, sabotagem escalou, incêndio suspeito no arquivo do centro, diários do avô salvos por pouco. Suspeito. Ex-funcionário de Ricardo, vingativo. Polícia investigava, mas tensão sufocava. Miguel sonhava com chamas devorando amores passados. Vasco ancorava, caminhadas no Monsanto, piqueniques sob sobreiros. Nossa chama é inextinguível. Clímax pessoal, proposta formal de Vasco no Mosteiro dos Jerónimos, Manuelino e quando história. Joelho no chão, anel de ouro do cofre reciclado, case comigo, não pela fortuna, mas pelo caos que amamos. Lágrimas, sim. Festa de noivado no Lisboa Factory, amigos, família, Sofia brindando, a amores desenterrados. Mas sombra pairava, consórcio processava, alegando imoralidade na gestão. Julgamento em Lisboa, tribunal abarrotado. Testemunhas, João defendendo irmão, Sofia expondo hipocrisia, Ricardo confessando rede. Miguel no banco, esta fortuna é para curar, não julgar. Juiz, homem idoso com olhar sábio, citou revolução, Portugal floresceu em liberdade. Caso encerrado. Verão quente selou vitórias, casamento na praia do Guincho, ondas como aplausos. Votos sussurrados, de segredos a sinfonias. Sofia e Ana, João e Clara, círculo completo. E em noites estreladas, Miguel sussurrava, descobri que a verdadeira herança é você. Verão em Lisboa era um incêndio lento, sol escaldante nas calçadas de pedra, azulejos refletindo calor como espelhos. O casamento de Miguel e Vasco foram um farol, fotos em revistas, histórias de superação viralizando de Évora a Évora. Mas fama trazia espinhos, paparazzi rondando o centro, fãs invasivos, e um novo antagonista, Helena,
prima distante de Ricardo, advogada ambiciosa em Coimbra. Ela via na causa uma escada para a carreira. Vou provar que o centro é fraude, lavando dinheiro que er. Sofia, grávida de Ana via inseminação, ria da ameaça. Ela é a vilã de novela ruim. Mas pesquisa revelou, Helena, lésbica no armário, usava ódio internalizado como armadura. Pobre alma, murmurou Miguel num branche no Time Out Market, saboreando bifanas. Plano, convidá-la para diálogo no centro. Ela veio, relutante, salto alto e quando no pátio. Vocês fingem progresso, mas perpetuam divisões. Debate durou horas, chá servido, máscaras caindo. Helena chorou, minha família me deserdou, eu endureci. Abraços hesitantes, aliança nascendo, ela se juntou à equipe legal. João, inspirado, abriu ala em Évora para retiros LGBTQ+, vinhas como terapia, conversas ao luar. Trouxe as gêmeas, elas pintam bandeiras. Visita familiar, piquenique nos vinhedos, sol filtrando uvas. Miguel brincava com sobrinhas, tio Vasco faz castelos de areia eternos. Risos curavam abismos. Mas tensão global, pandemia de preconceito, leis retrógradas em parlamentos europeus. Centro hospedou refugiados que era da Europa Oriental, histórias de exílio cortando corações. Luca de Ucrânia, pintor com mãos trêmulas, em casa, era morte, aqui, renasço. Exposição sua, telas de cravos sangrentos, simbolizando revoluções incompletas. Pessoal, Miguel lutava criatividade, designs estagnados, dúvida pós-fortuna. Sou mais que herdeiro. Vasco, sábio, sugeriu sabatical no Alentejo, quinta alugada, dias de silêncio. Caminhadas em sobreiros centenários, noites de estrelas. Crie por alma, não aplausos. Esboços fluíram, linhas fluídas de amor resiliente, coleção, enterros e flores. Twist dramático, carta do além, testamento codicil do pai, revelado por notário. A Miguel, meu filho valente, perdoe minha fraqueza. O ouro é seu, mas o amor, nosso. Emocionado, Miguel viajou a Évora sozinho, sepultura do pai sob rosas. Eu perdoo, pai. E amo. João o encontrou lá, abraço fraterno selando paz. De volta, Helena alertou, consórcio remanescente planejava boicote. Contra-ataque, gala internacional no Convento de Cristo em Tomar, Templários e quando herança. Celebridades quer portuguesas, discursos flamejantes. Sofia moderou painel, de Salazar a hoje, amor resiste. Mas durante, blackout, sabotagem. No escuro, vozes cantaram fado acústico, luzes de celulares iluminando união. Polícia pegou culpados, peões do consórcio. Outono trouxe colheita, livros de Sofia sobre a saga, best-seller. Miguel ilustrou capa, coração de ouro rachado, florescendo. Relações floresciam, Helena saiu do armário publicamente, namorando a ativista. Luca ganhou residência artística. Inverno nevado raro uniu todos, ceia no centro, mesa farta de rabanadas, histórias compartilhadas. Vasco ergueu taça, pela família escolhida. Miguel, olhos em Vasco, soube, fortuna era laços, não lingotes. Ano novo despontava em Lisboa com fogos sobre o Tejo, explosões de cor contra a noite aveludada. O centro, cravos escondidos, expandia, filial em Porto, parcerias com museus. Miguel, agora mentor, guiava jovens designers, desenho em verdades, não máscaras. Vasco supervisionava renovações, integrando elementos manuelinos com modernidade que era, arcos entrelaçados simbolizando uniões. Sofia e Ana celebravam o nascimento, bebê Sofia Luna, berço adornado como bailes de azulejos. Madrinha que era oficial, brincou Miguel, segurando o pacotinho. João, tio orgulhoso, enviava vinhos de Évora. Helena, ascendente na firma, processava casos pró-LGBTQ+, pro bono. Mas eco de passado, exposição itinerante do Diário do Avô chegava a Évora, resistência local de conservadores. Manifestação pacífica, marchas com cravos, canções de liberdade. Miguel discursou na catedral, igreja enterrou amores, nós os ressuscitamos. Arcebispo surpreendeu, abençoando, Deus ama em todos os matizes. Pessoal, Miguel e Vasco planejavam lua de mel adiada, Açores, vulcões e oceanos como metáforas de paixão. Mas antes, crise, doador majoritário, viúvo anónimo, retirava apoio por excesso de ativismo. Revelação, o homem era amante secreto do avô, Manuel vive aos 95. Encontro em hospital, mãos enrugadas unidas. Domingos me salvou, agora, você salva legados. Doação triplicada, história adicionada à exposição.
Ricardo, reformado, confessou amor por ex-parceiro perdido na ditadura. Quero honrar isso. Juntos, fundaram Bequest para viúvos que eram idosos. Verão de desafios, onda de calor, incêndios no interior. Centro enviou ajuda, voluntários incluindo gêmeas de João. Miguel coordenava, suado mas determinado. Em meio, proposta de livro, sua autobiografia. Escreveu à noite, vasculhando rascunhos, sua voz cura. Aniversário de 10 anos da herança, gala no Palácio Nacional de Sintra. Convidados, família, amigos, sobreviventes da Revolução. Discurso de Miguel, de um telefonema chuvoso a esta sinfonia, superamos entendimentos, preconceitos, perdas. Amor é a fortuna verdadeira. Vasco ao lado, e nós, seus guardiões. Fogos iluminaram, danças até amanhecer. Sofia filmava documentário, Helena brindava vitórias. João sussurrava, obrigado por nos salvar. Anos fluíram, filhos adotivos, viagens, legado crescendo. Miguel, grisalho mas vibrante, olhava Tejo, descobri que famílias se reinventam, fortunas se compartilham, amores perduram. Vasco sorria, e Lisboa sempre canta nossa história.